sobrancelha mal feita, ela pode lhe derrubar. Pois é. Eu estou aqui com a Joselaine Bruno, que na minha opinião e na opinião de muitas pessoas é a melhor aqui do Rio Grande do Sul. A Josi, que faz micropigmentação e é designer de sobrancelhas, não é, Jô? Sim. Pois é. O que que uma sobrancelha pode fazer para uma pessoa, Jô? Olha, levanta o astral, o ânimo, tudo, a autoestima, a pessoa fica transformada, realizada. Sabe que hoje eu encontrei no salão uma pessoa que me disse assim, eu fui no salão fazer o cabelo, e a pessoa me disse assim, tu sabe que eu vou querer agora dar uma virada na minha vida, e uma das coisas que tá na minha lista é Inajô, fazer a micropigmentação. E eu achei tão bacana, porque tu entrou na lista de desejos de uma pessoa, isso é muito legal, não é, Jô? Sim, é aquele botox natural, né, dependendo do formato da sobrancelha, é nítido, assim, parece que fez um botox, né, então... Jô, não dói, não é? É muito... Tu já fez, né? Eu faço sem anestesia, tu não é parâmetro, né? Eu não sou parâmetro. Não usa anestesia, mas é semelhante a puxar o pelinho com a pinça, num primeiro momento, depois o anestésico... Né? O anestésico, ele vai funcionando na medida que a gente vai... E o anestésico é só uma pomadinha, não é? Vamos explicar, porque as pessoas gostam de saber. É, eu trabalho com a pomadinha quando é contorno dos olhos, e na sobrancelha é uma gotinha. É quase nada. É quase nada, é líquido. Então vocês verem como nem precisa, porque eu faço sem. Então é muito tranquilo para fazer. E quanto a casquinha, a recuperação, como é que funciona? Vai muito de acordo com a pele. Peles oleosas, elas tendem a custar um pouquinho mais para pegar. Tá. Né? E pode ser que fique uma casquinha aparente, porque realmente é uma escoriação na superfície da pele. Claro. Mas a pessoa vai usar uma pomadinha após e ela... Algumas dizem pra mim que nem viu sair a casquinha, porque sai no banho, porque realmente é muito fininha. É muito fininha. Essa casca que as pessoas dizem, ah, vai ficar uma casca, que na maioria do mercado acontece, é devido à mão pesada, uma máquina mais truculentinha. Porque daí a pessoa faz um machucado. Faz um machucado, uma ferida e sangra. Só pra vocês terem uma ideia, gente, o método que a Jo usa, ele é tão bom... que eu, quando fiz com ela agora, a última vez, que eu fiz um retoque na minha sobrancelha, eu gravei no outro dia normal. Sim. Maquiei normal e ninguém notou que eu tinha. Eu atendo muita gente, Carmen, que vem fazer a sobrancelha e dali um dia, dois, tem festa, tem casamento, enfim. E dá pra maquiar, porque você não vai sair dali preta, não usa o preto, não se usa, né? Não vai sair dali muito marcada. Ela vai ficar um pouco mais pintadinha, como se você tivesse passado um lápis, né? Um pouco mais fortezinho, mas nada que um pozinho por cima, se você tem um evento no dia, pra disfarçar. Mas com certeza. Não, muitas pessoas levam óculos, gente, aquele óculos enorme pra esconder a sobrancelha. E ela disse, olha o óculos que eu trouxe pra já sair daqui. E elas não usam óculos, elas já querem sair sem pra mostrar. Porque tá bonita, porque se sente outra. Pois é. E hoje nós queremos convidar você que não fez ainda a sua micropigmentação ou que fez e não deu certo a fazer uma experiência contigo, não é, Jô? E vocês sabem o que que a Jo vai fazer para as telespectadoras do programa, mas tem que dizer, gente, que vocês viram aqui no programa as primeiras 10 que ligarem a partir de agora, não é, Jo? Pode ligar. Vão ganhar quanto de desconto? 30% de desconto. Vocês sabem o que é isso? Liga agora, que é para as primeiras 10. E olha, gente, que as ligações bombam quando a gente faz esse tipo de promoção aqui. Então, liga agora. É domingo, pode ligar. Não é? Tranquilo. Tranca o telefone, manda o WhatsApp que eu respondo se tá dando hora pra garantir, não é, Jô? Então 30% não é todo dia, gente. Vai fazer sua micropigmentação, é um botox natural, a gente se sente outra, a gente se sente rejuvenescida. É muita telespectadora ligando, quando que tu vai fazer uma promoção? Aí, ó. Então aproveitei hoje, né, Carmen? Vamos fazer esses então, ó, 30%, tá, mas liga telefone, agora. Liga agora, correndo. Enquanto eu faço minhas caminhadas para a próxima matéria, não é? Jô, super obrigada por hoje. Eu que agradeço. Semana que vem, é claro que tem mais Joselaine e Bruno.